Todo mundo que se liga no papo de craque, mais o um empate do Atlético, completando cinco jogos sem vencer e se distanciando do G6. É o segundo time que mais empata no Brasileirão. Depois do 1x1 1 de ontem, aqui em Salvador, contra o Bahia, o Atlético chegou a 12 empates no Campeonato Brasileiro. Só o Corinthians, que empatou 14 vezes, empatou mais do que o Furacão. Bom, um jogo ruim do Atlético, não foi uma boa atuação. Até questionei o técnico Wesley Carvalho na entrevista coletiva porque o Atlético deixou para ir para cima, tentar jogar para vencer, já que o empate não interessava, só depois que tomou o gol do Bahia, já da metade para frente do segundo tempo. Ele disse que antes o Atlético estava adotando uma estratégia que já havia adotado em outros jogos fora de casa, citou os exemplos da das partidas contra Vasco e Flamengo, por exemplo, quando venceu os jogos, e jogar mais na transição, ter uma linha mais. Média segurando o adversário, mas ontem não deu certo. Se o gol do Bahia demorou para sair, o time baiano já teve várias oportunidades antes e o Atlético realmente conseguiu atacar pouco. É bem verdade que o Atlético está muito desfalcado e com o elenco bem desgastado. Ontem, exclusivamente por questão física, Vitor Bueno começou no banco de reservas, entrou aos 10 minutos do segundo tempo. O Christian, voltando de lesão recentemente, ficou três meses afastado, também entrou só aos 10 minutos do segundo tempo. Chamou muito a atenção a entrevista do zagueiro Thiago Heleno, capitão do time na zona mista após a partida, dizendo que estava a 70% de condição na visão dele para esse jogo, que treinou os últimos dias muito pouco, exatamente por conta desse desgaste. Vamos lembrar que, além do planejamento para 2023 não, não ter dado muito certo, foi a oitava partida com jogos aos meios e finais de semana. Não só para o Atlético, para a maioria dos times, a não ser os que têm alguns jogos atrasados. Mas o Atlético sentiu bastante essa situação: jogadores desgastados e também sem contar as lesões. Bom, é, ainda depois de ter tomado o gol de pênalti do Everaldo o Atlético foi para cima, reagiu e conseguiu pelo menos o um empate, gol de cabeça do uruguaio Canobi, depois de uma cobrança do escanteio do Zapelli, aos 41 para 42 minutos do segundo tempo. Teve até a chance da virada com o Vitor Bueno, mas o goleiro Marcos Felipe espalmou, embora o Bahia também nos minutos finais, com o jogo totalmente aberto, também tenha tido chances e o Bento fez duas defesas espetaculares. A segunda, praticamente ali no último lance do jogo, é, onde o arbitragem nem viu que teve o desvio do Bento, mas teve um leve desvio, sim, seria escanteio numa grande defesa do goleiro atleticano. Fato é que, com um a um, seis pontos distante do G6, fica muito difícil do Atlético brigar. É, pela Pré-Libertadores é, de 2024, ano do centenário do clube. O G4, a chance é irrisória, a distância é muito grande. Agora, pro G6, se o Atlético vencer os quatro jogos que restam, dependendo de uma combinação, principalmente envolvendo Flamengo ou Atlético Mineiro, é, ele tem chances de, de ultrapassar, mas é bem complicado. Tem o confronto direto entre Flamengo e Atlético Mineiro, algumas rodadas à frente. Flamengo tem um jogo a menos ainda, mas é um jogo difícil contra o Bragantino. Então, com mais 12 pontos, mais quatro vitórias nos últimos quatro jogos. O Atlético ainda pode chegar, ainda pode ter chance de ficar em sexto lugar, mas repito, não depende mais apenas de si. É bem complicado que consiga essa situação. Próxima partida, daqui a quase duas semanas, tem a parada agora para a data FIFA, no dia 25, sábado, sete e meia da noite, contra o Vasco, na Liga Arena, nesta reta final de campeonato brasileiro, sétimo colocado, o Furacão está bem longe da vaga na Libertadores do ano que vem Rafael Porto Valeu Robson de Lázari tá voltando lá de Salvador depois